Muito bem, muito bem. Sejam muito bem-vindos mais uma vez, Láque Concurso com vocês. É, administração de recursos materiais ou gestão de recursos materiais, não importa o nome que esteja aí no seu edital. No fim das contas, a finalidade é a mesma, tá ok? É, mas vamos lá. Classificação de materiais. Parte 1, professor, parte 1, porque eu vou fazer parte 1, né? Porque eu tenho algumas classificações, né? classificações em materiais que são importantíssimas, tá? que são duas classificações. Né? A chamada curva ABC, e que também é princípio de pareto, pode ser chamado, né? a gente vai entender isso quando a gente fazer um módulo específico, que é tão importante, eu vou fazer um módulo específico, e a classificação XYZ também. Tá? Então. É, eu vou fazer dois módulos especiais para esse tipo de classificação. Tá? Então, aqui a gente vai ver os conceitos gerais de classificação de materiais. Tá bom? Vamos lá. O que é essa classificação de materiais? Então, primeiro, vamos ver quais são os atributos e etapas da classificação de material. Vamos lá comigo aqui. Ó. Nos, na, nas diversas organizações, sejam elas públicas ou não, os materiais são classificados segundo os mais diversos critérios. Viana, em 2011, nos traz a seguinte conceituação preliminar sobre classificação. A classificação é o processo de aglutinação de materiais por características semelhantes. Interessante, ó. Ah, é, professor? Sim, mas... Material de, material de expediente, opa, material de escritório, material perigoso, material perecível que perecível que perde a validade, eu vou poder misturar esses materiais? Não. Material explosivo posso colocar do lado de um fogão, por exemplo? Não, de jeito nenhum. Então tem que ter cuidado. Por isso eu preciso classificar os materiais de forma correta, principalmente para que para que eu acondicione eles da forma correta também. Tá? Não só isso. Tá? Aí, no caso da curva BC, por exemplo, o nível de, de importância econômica, né? aqueles materiais mais caros, que são em menor quantidade, eu classifico ele como, os, como material A, aqueles intermediários, como material B, e aqueles que não têm valor econômico muito alto, em grande quantidade, como C. Tá. Eu também posso classificar os materiais conforme a sua criticidade. Criticidade, que é a classificação XYZ. Né? O que é um material crítico, professor? Só para antecipar. Material crítico é aquele que, se eu bobear, ele prejudica a minha organização. Se eu bobear, não, ou ele é muito caro, ou ele é muito grande, ou ele é muito pesado, ou ele... É muito difícil de achar, ou ele tem um fornecedor só, ou ele é importado. Então, qualquer tipo de material que eu tenha, algum tipo de dificuldade, ou para guardá-lo, ou para adquiri-lo, eu classifico ele como crítico. Né? E dentro da, da classificação XYZ, o X é o menos crítico, o Y é o mais ou menos crítico e o Z é o mais crítico, tá ok? Então a gente tem que tomar cuidado aí. É, com essas duas classificações aí, tão importante, tão importante, que eu estou prometendo para vocês que eu vou gravar um, um módulo só para curva ABC e um módulo só para a classificação XYZ. Tá? Por isso que essa é a aula parte 1. Então vamos lá então. Né? Então os dados que advêm da classificação servem de informação gerencial ao administrador de materiais que se torna capaz de voltar sua atenção. A determinadas categorias de materiais, né, que dão uma certa importância, ao invés de tentar em vão lidar com uma infinidade de itens de materiais sem que eles estejam o quê? classificados. Se uma classificação de materiais é, é bem definida, seria quase impossível o gestor de materiais administrar os seus estoques. Então, sem uma classificação de materiais bem definida, seria impossível esse administrador ou gestor de materiais administrar esses estoques. atributos de classificação de materiais segundo Viana, atributos de classificação. então são três atributos, três atributos. É... professor, o que são esses três atributos, né? então um sistema de classificação deve possuir determinadas qualidades ou atributos que tornem satisfatório para a Viana são três atributos de um bom sistema de classificação. Quais são eles? A abrangência, a, abrangência, a flexibilidade e a praticidade. Então vamos lá, eu tenho que classificar os materiais levando em consideração esses três atributos: a sua abrangência a sua flexibilidade e a sua praticidade. Professor, como é que a gente vai colocar isso aqui, né? Eu vou botar um esqueminha para vocês, né? Paf. Paf? É, paf. Né? Nós temos lá o P de praticidade, praticidade. Nós temos o A de abrangência e temos o F de flexibilidade. De flexibilidade. Então o PAF que você tem que guardar. Então quais são os três? os três quesitos né? Quais são os três atributos segundo Viana, abrangência né? é, flexibilidade e a praticidade. Então o que que é a abrangência? A classificação deve abordar uma série de características dos materiais, caracterizando-os de forma abrangente aspectos físicos, financeiros, contábeis e entre outros. Então, na abrangência, eu vou ver é, como que eu vou categorizar de forma abrangente. Ó, materiais financeiros conta, relacionados à contabilidade, físicos, é, materiais pequenos, materiais grandes. Então isso é conforme que abrangência as características desses materiais, ó. Expressão-chave, as características deste material. Uma boa classificação tem que levar em consideração também a flexibilidade. Então, um sistema de classificação flexível é aquele que permite interfaces entre os diversos tipos de classificação, de modo a obter uma visão ampla de gestão de estoques. Enquanto a abrangência tem a ver com as características do material, as características, a flexibilidade refere-se à comunicação entre esses tipos de classificação. Então, só para frisar aqui, a abrangência vai ver o que as características. E a flexibilidade é ver o que a comunicação que existe, a relação que existe entre os materiais, né? É, bem como a possibilidade de adaptar e melhorar o sistema de classificação sempre que desejável né? então ele não pode ser um sistema difícil é isso que quer dizer a flexibilidade é um, um sistema que eu posso alterná-lo ali de forma que seja mais prático né aí o praticidade ó que é a sequência. Então, a praticidade, a classificação deve ser simples e direta, sem demandar do gestor procedimentos complexos. Ainda deve prover informações objetivas. Né? Então, vamos lá. Uma boa classificação ela tem que levar em consideração a abrangência, a flexibilidade e a praticidade da classificação. Vamos ver um quadrinho aqui. Né? Lá, temos na ENAP. O quadro a seguir traz um exemplo de como tais atributos relacionam-se com a situação real da classificação de materiais. São atributos da classificação de materiais. Abrangência. O que é abrangência? Material de consumo ou permanente? Material acabado. Dimensão dele, tamanho, forma de apresentação, acondicionamento. Isso é a abrangência dele. Flexibilidade. Material de estoque ou não? Material crítico ou não? Material na curva ABC, XYZ, flexibilidade. Praticidade. Praticidade, ó. Utilização de códigos simples, né? Características deles: números, medições, formas de apresentação, cabeça, sextavada rosca inteira, classe de resistência 8.8. Esse é o parafuso. Acabamento bicarbonato. Bicar Cromatizado, acondicionamento, embalagem original de fábrica com identificação e qualidade de material. Então, eu tenho que levar em consideração a abrangência, a flexibilidade e a praticidade do material para bem classificá-lo. Ok? Muito bem. Não confundir, não confundir a nós, nossos atributos, os três atributos, né? com as etapas de classificação de materiais, Aí é um pouquinho maior as etapas, né? As etapas, assim, né? Além dos atributos de um sistema de classificação, né, que são aqueles três que a gente viu, há de se abordar as etapas ou princípios que regem a classificação de materiais conforme listado a seguir, tá? Então, além da é, dos atributos, nós temos o quê? a etapas etapas de classificação de materiais a catalogação catalogar registrar simplificação né simplificação de materiais se eu tenho dois materiais que têm a mesma finalidade eu vou usar só um tá isso que a gente vai ver especificação especificar o material normalização ou seja as normas né Padronização, padronizar é importantíssimo, né? E codificação desse material. Né? Codificação é um assunto que a gente vai tratar também com uns detalhezinhos aí numa aula específica, pequenininha, mas é interessante você conhecer algumas formas de codificação, ok? Professor, como é que eu guardo essas etapas de classificação? Não confundir com os atributos. Atributos são três. As etapas são seis. Professor, qual foi o esqueminha que o senhor arrumou aí para a gente guardar as etapas? Cassino, espaço. Ou espaço, né? Você pode até usar uma cedilha aí no seu mnemônico, né? O cassino, né? Cassino, lembra de um cassino. Ele é um espaço. Ah, professor, e o que, é que tem a ver aí com, com as letrinhas aí, né? Catalogação, né? Simplificação, normatização, não é isso? Normatização. O que, é que eu tenho mais? Especialização, né? Especialização, vamos ver lá, ó. o que é, que é o P? Padronização e codificação. Especialização, padronização e codificação, né? Então, esse é o mnemônico para você guardar aí. O, as seis etapas, seis etapas de classificação. Então o que é a catalogação? Vamos junto aqui. Catalogação é o arrolamento de todos os itens de materiais existentes em estoque, permitindo uma ideia geral do conjunto, né? É catalogar, catalogar esses, do, esses materiais que eu tenho, é registrar. Simplificação, já caiu questão sobre isso, acho que até trouxe uma questão sobre isso. Simplificação, redução das, da diversidade de itens de materiais em estoque que se destinam a um mesmo fim. Olha só, caso existam dois itens de material que são empregados para a mesma finalidade, com o mesmo resultado, indiferentemente, é, opta-se pela inclusão de apenas um no catálogo de materiais. A simplificação é uma etapa que antecede a padronização. Muito bem, professor. Como que caiu na prova que o senhor está falando aí a questão sobre simplificação? Ele dava um exemplo lá no hospital. Eu tinha dois medicamentos, o medicamento A e o medicamento B. Um paciente tomou o medicamento A, curou? Esse, é, curou não, melhorou? Ele tomou o medicamento B, também melhorou. O que, que o hospital fez então? Em vez de eu ficar usando medicamento A e B? Eu vou usar apenas um, porque ó, quando eu tenho dois que têm a mesma finalidade, né? Isso não pode levar em consideração. O exemplo era o hospital, né? Eu que que fase, né, Que etapa da, da classificação é? a simplificação, tá? Quando eu tenho dois ou mais materiais que têm a mesma finalidade e eu opto por um, né? Eu estou fazendo o que? A simplificação, ok? Identificação ou especificação, descrição minuciosa do material possibilitando a sua individualização em uma linguagem familiar ao mercado. Então, é especificação ou identificação. Normalização estabelece, estabelecimento de normas técnicas para os itens de material é, em si ou para o seu emprego com segurança. Pode se dizer que a normalização de itens de material é necessária para a construção do, da padronização, é o próximo passo. Em sua completude, um exemplo de material a ser normalizado ou normatizado são os medicamentos. A bula é, nesse caso o produto final da normalização. Então, a bula do medicamento é a norma, né? As regras ali. Para outros tipos de materiais, a entidade oficial de normalização no Brasil é a Associação Brasileira de Normas Técnicas, a ABNT. Há de se ressaltar que nem todos os materiais carecem de normalização, né? Então, isso é questão de prova. Tá ok? Muito bem. Então, vamos ver aqui padronização. Então, a padronização a partir dessa normalização, né? simplificação também, catalogação, é a uniformização do emprego e do tipo do material. Facilita o diálogo com o mercado, facilita o controle, permite intercambiabilidade de sobressalentes né? ou demais materiais de consumo, peças, cartuchos de impressora, padronizadas, bobinas de fax, Deus que eu tenho uma padronização... Dentro da minha organização, eu consigo adquirir esse material com a maior facilidade, porque já está padronizado. Não precisa ficar escolhendo de novo, já padronizei. Okay? E a codificação, que é um assunto importantíssimo, cai bastante em prova de codificação. Tão é importante que a gente vai dar um destaque maior nele em um módulo também. Codificação é a atribuição de uma série de números ou letras a cada item de material, de forma que essa informação compilada em um único código. Representa as características do item. Cada item terá assim um único código. Eu digitei o código lá do apagador de quadro, vai estar lá 77831. Eu, na minha instituição, isso é o que? Apagador de quadro. Então, cada instituição vai ver o quê? Qual que Qual é a forma ideal de se utilizar uma codificação? Eu tenho a codificação de eh, decimal, que ela é só números, tenho a codificação Numérica, eu tenho a codificação alfanumérica, aquela que usa letras e nome, né? Eu tenho o dígito verificador. Então a gente vai dar uma aula específica sobre codificação, que é importante, tá ok? Então só ressaltando aqui o cassino, né? Cassino, espaco, catalogação, simplificação, normalização, especialização, né? padronização e codificação. Né, e codificação especificação né especificação padronização e codificação Cassino espaco ou espaço né, como você queira aí guardar essas seis etapas da classificação ok Olá, Importante observar de que na rotina operacional de uma organização, nem sempre todas as etapas de classificação de materiais serão necessárias. Importantíssimo, tá? Qualquer questão que falar que as seis etapas elas são imexíveis, né? ou que elas não podem ser alteradas, é falso, né? Então, nem sempre todas as etapas de classificação de materiais serão necessárias. Ao adquirir um produto já padronizado, por exemplo, basta a sua especificação e posterior codificação. Ele já está padronizado, né? Não vou ter que catalogar, simplificar, porque se ele já está padronizado, como é que eu vou simplificar? Né? Se eu já simplifiquei e padronizei, é só o quê? Ir lá e comprar aquele material que já está padronizado. Né? Ok? Então, as etapas elas não são imexíveis. Elas são, sim, né, dependendo da estrutura do organismo. Olá, meus amigos, minhas amigas. Sou o professor Luiz Antônio de Carvalho. E com muito prazer, muita satisfação, estou aqui para fazer um convite muito especial para vocês conhecerem a nossa proposta pedagógica para o nosso curso focado 100% online para a Agência de Fomento do Amapá nós aqui da La Concursos nós preparamos um supercurso para vocês e se vocês quiserem assistir aulas inteiras né, da La Concursos grátis né, então convido vocês a ficarem até o final deste vídeo porque eu vou passar um código promocional para vocês para que vocês aí possam ter acesso às aulas grátis inteiras da La Concursos vem comigo então nós aqui da La Concursos fizemos um supercurso online para a agência de fomento da Mapa nós temos dois cursos específicos o primeiro que é para... O cargo de assistente administrativo de fomento completo, ponto a ponto do digital, investimento apenas 10 parcelas de 20 reais. Você tem aí 100 dias de acesso, um curso super competitivo, na qual eu tenho certeza absoluta que você vai ficar competitivo se você assistir todas as nossas videoaulas. E temos também um curso que é para nível superior, todas as áreas, né? Economista, advogado, e assim por diante. Só que aqui é apenas língua portuguesa e conhecimentos gerais, né? Língua portuguesa e conhecimentos gerais por apenas 100 reais é isso mesmo. E esses 100 reais você pode parcelar ainda em 10 vezes sem juros aqui na La Concurso. Bacana, gente? Curso aprovado, pode ter certeza disso. Nós estamos quase 10 anos no mercado. Já aprovamos aí milhares de alunos do Brasil todo. Graças a Deus e se Deus quiser, essa vai ser mais uma campanha aí de sucesso. Ah, professor, no começo do vídeo o senhor falou a gente, né, do curso online grátis, sim, né? Então, se você quiser assistir tá aulas grátis aqui da lá concursos né curso grátis de sete dias inteiras eu não vou estar interrompendo vocês pode ter certeza disso você vai ter que fazer o seguinte primeira coisa se inscrever no canal né? dá uma curtida no vídeo né dá uma curtida nesse vídeo clicar no link da descrição abaixo e lá você vai ter que fazer um cadastro, claro, né? E você aí vai ter que colocar este código promocional, a FAP do YouTube, YouTube05. Este código promocional aqui vai possibilitar você a ter o curso aí, é de 7 dias grátis aí. Aulas inteiras, aulas top de linha para vocês, pode ter certeza disso. Bacana? Então é isso aí, meus amigos. Espero vocês aqui na Lá Concursos. Estamos juntos nessa caminhada do concurso da Agência de Fomento da Mapá 2018 e 2019. Forte abraço! Tchau!